Globo, um domingo daqueles domingos característicos de futebol. Cidade do Rio de Janeiro com um tempo bonito, Maracanã lotado. Chega bem de ladrão ali. Aí o Fagner. Fez o cruzamento. Limpou, dá até para arriscar o chute. Everton Ribeiro faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Aí o domínio feito com o Yuri Alberto. Renato Augusto. Fagner, faz a bola esticada. Afasta, joga para longe. Yuri Alberto bateu pro gol. Olha ele aí, ó. Vem aí o Renato Augusto. Livra o time de mais uma. Bola foi boa. E a posição? Legal. Aí o Gabriel. Prendeu, belo drible. Deu uma gingada linda ali pra cima. Joga longa lá pro campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Foi boa a bola, hein? Opta por um passe mais longo. Não ligação direta, mas um passe mais longo. Falta marcada. Essa até que não era pro amarelo. Tem um monte de juiz que dá cartão amarelo quando o cara faz isso. Aí o William. Tinha endereço a bola. Defesa sensacional. Bola perigosa, venenosa, difícil. Impressionante a chance que perde. E ó que ele é bom de fazer gol. Fábio Santos. Manda pra frente. Arma correria. Fábio Santos. Fábio Santos.
Foi boa a bola, hein? Perdeu a bola. Felipe Luiz. Rodinei. Foi feito. Arrascaeta. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Toca a bola à frente. E os dois times muito concentrados no jogo, né? Muito acesos, ligados, procurando dar pouca chance para o adversário. O lançamento feito, fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Fagner. Bola esticada. Tenta a jogada pela esquerda. Felipe Luiz no apoio. Arrascaeta. Golão! Chuta pra fora! E ele bateu bem. Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar. Aí na base do lançamento. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Vai ganhar só o arremesso lateral. Fábio Santos. Vem a marcação em cima dele. Everton Ribeiro. Mais uma vez ele encara a marcação. Encheu o pé! Fagner. Faz a bola esticada. Arremesso lateral. Bola esticada. Isso aqui é gozado. Ele erra uns passos assim que você fala assim: não é possível. É, que a gente acabou de ver. Ainda mais do último jogador, que teoricamente é aquele mais técnico, né? Boa bola. Gingo! Olhou pra área. Bola pra área. Usou habilidade, tocou, boa bola. Olha que boa bola! Fábio Santos. Cruzamento feito. Everton. Faz o passe mais longo e foi bom o passe.
Boa bola. Felipe Luiz no apoio. Bola foi boa. Olha o toque de cabeça. Cabeçada para fora. Fábio Santos. Aí o domínio feito com o Yuri Alberto. Renato Augusto vai levando o time para o campo de ataque. William. A chegada foi ótima. O passe era para concluir. Ele errou tudo, né? O movimento dele, o facão, saindo do lado do campo para entrar por dentro, é perfeito. Aí ele tinha a opção ou de dar uma chapada mais forte ou até de dominar. Ele pegou errado completamente e estragou o ataque. Ele se jogou sem chance de frear e tomou o cartão amarelo. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Aí o Fagner. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma gingadinha ali. Felipe Luiz no apoio. Vai pra jogada, de fundo. Levou por dentro, bateu no gol! Augusto. 30 minutos. Mais uma bola esticada. Fábio Santos. Fagner. Usou habilidade, tocou boa bola. Esse costume para dentro. Resta agora a consequência. Como é que esse time vai se comportar depois de levar o gol? Aí o desperdício do lance, essa tomada de bola. A Arrascaeta faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Fábio Santos. Aí o domínio feito com o Yuri Alberto. Abre. Bem na esquerda. Foi boa a bola, hein? A bola vindo. Toque de cabeça. E ele fez!
Luiz. Golaço do Flamengo! Para dentro da área, fez a antecipação. É o Pereira. Everton Ribeiro fez um lançamento ali para a briga. Fábio Santos. Fábio Santos pensa, pensa, estica a bola, cruzou, teve desvio pro gol! Gol do Corinthians! Espínola. O Kleber, na hora da disputa tem realmente um contato, mas eu não vejo um movimento de empurrar, não vejo um movimento de fazer a carga. Para mim, o gol legal. Toca a bola à frente. Foi boa a bola, hein? Rodinei. Arrascaeta vai na base do lançamento. Recupera a bola. Wagner. E o juiz pega a falta. Dá um tapa na bola o goleiro. Chega com perigo. Everton Ribeiro. Arrascaeta. Dá uma gingada. Afasta o perigo. Felipe Luiz. Felipe Luiz. Vem aí o Renato Augusto. Usou habilidade, tocou, boa bola. Boa bola. Everton Ribeiro. Wagner, William, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Everton. Everton faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Xingou, olhou para a área. Busca no meio, faz o lançamento longo.
Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Chegou perigosamente. Sobra o rebote para o chute perigoso. O Yuri Alberto. A fechada e o gol contra. Gol! Você viu que ele foi todo desconjuntado. Vai para chapar a bola para frente, ela bate perto ali do calcanhar e vai para o fundo do gol. Antigos iriam contra o próprio patrimônio, não é? O goleiro tentou defender o patrimônio ali. A cara que fez o goleiro é de aquele lá. Fim do primeiro tempo. E a bola está em jogo. Para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Tem até espaço para cruzar. Foi boa a bola, hein? Fez bem a jogada. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Aí o domínio feito com o Yuri Alberto. Vidal. Foi falta em cima dele. Ele deu o carrinho dizendo que não acertou o adversário. É o tipo da falta que o juiz não perdoa. Carrinho é aquela história. Depois que você disparou o carrinho, não para mais. Olha para a área. Rodinei. Gabriel, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Vai na base do lançamento. Cruzamento para a área. Renato Augusto. Mais uma bola para frente. Boa girada. Boa bola. William. Péssimo chute. Você acha que o professor perguntou? Não, eu ia fazer. Pensou assim, técnico não faz gol. Nessa hora ele tem razão. Não, então, é muito difícil isso. A responsabilidade tem que ser dividida, né? O técnico, o jogador, todo mundo. Claro, o técnico tem que fazer o time jogar, dar opção, mostrar como jogar. E o cara tem que fazer gol lá dentro. Dá pra bater no gol. Na chance do gol. Pra fora! Everton foi para a jogada e conseguiu fazer um corte. Wagner. E
xingou, olhou para a área. Bola para dentro da... Toque de cabeça! Outra chegada, bola na área, cabeçada perigosa. Perdeu a bola. William. Renato Augusto. William. Toca a bola à frente. Fagner. Renato Augusto. Aí o domínio feito com o Yuri Alberto. Entrada dura, juiz. Eu pensei que quase, ele demorou um pouquinho para apitar, mas é aquela história do caminho. Exatamente, uma entrada dura. A ideia é boa, a execução também. Rodinei. Mais uma bola esticada. Boa bola. Afasta, joga para longe. Yuri Alberto. E acabou com a história do ataque. Foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. Everton. Os mais velhos já ouviram o ditado: seguro morreu de velho. Os mais modernos, né? Tem medo, né? Joga pra fora essa bola. Viu e abre pra ele. Afasta, joga pra longe. Tomou o cartão amarelo. Olha lá. Vê se ele achou que ele mereceu. Usou habilidade, tocou, boa bola. Joga a bola dentro da área. William. Tocou a bola para fora, arremessou lateral. Alteração feita. Arrascaeta. Marinho. Foi boa a bola, hein? Ele dominou. Bola lá pra dentro da área. Fagner. Renato Augusto. Aí o domínio feito com o Yuri Alberto. Marcou a falta, tá certo o juiz. Às vezes o juiz que chega andando assim, muito seguro de si, eu gosto mais de uma presença assim, sem espalhafato, mas chega e tudo tá lá logo. Abriu o espaço, mandou a pancada! Foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. Dá o bote, toma a bola. Muito bem. Bola esticada. Rodinei. Arrascaeta. Arrascaeta. Saiu jogando lá pelo lado direito. Olha para a área. Tira. Joga para longe. Gabriel. Faz o... Chegou perigosamente. Gol do Flamengo!
natural que isso vá empolgando o time, empurrando o time. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque, tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já já eles encontram uma bola e empatam a partida. Limpou, dá até para arriscar o chute. Deu uma cochilada, perdeu a bola. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. A torcida gostou da trama. E não foi lá muito ajeitada, nem elegante a tirada. Mas o importante é que ele tirou. Rodinei faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Fagner. Renato Augusto. Busca no meio, faz o lançamento longo. Foi boa a bola, hein? Yuri Alberto! E aí na base do lançamento. Bom o bote, o combate. Nossa Senhora! Vidal limpou por dentro. William, bola esticada. Botou na frente, botou em boa condição para fazer o gol. Felipe Luiz disparou lá pela esquerda. Faz o corte. Afasta, joga para longe. Essa alteração aí, Caio. Mexida boa. Não é errada a substituição. Faz o cruzamento para a área. Afastou no primeiro lance. Felipe Luiz, outra vez, com a possibilidade do cruzamento na área. Vai ter que dar uma estilingada nela. Felipe Luiz. O juiz vai dar falta. O juiz ia dar vantagem, né, Paulo César? Mas a vantagem era... De vantagem não tinha nada. Né? De vantagem não tinha nada. Ele até esperou. Como a vantagem não se concretizou, ele marcou corretamente a falta. Rodinei. Vem aí o Marinho. Arrascaeta. Nenhum preconceito contra a jogada feia. Marinho. Tomou um encontrão. Legal, disse o árbitro. Toca a bola à frente. Olha que boa. Bola!
queria fazer um elogio ao jogo. Às vezes, exato, a gente faz jogos que não acontece, exato, nada, jogo de marcação, jogo de meio de campo, sem oportunidades. Hoje é um grande jogo. Boa. O elogio que o Caio fez é verdade, mas não deveria nem existir esse elogio, porque o time teria que atacar. Todo o jogo de futebol é esse, né? Lá vem bola para dentro da grande área. Bateu pro gol! William, bola no chão. Pega a bola e vai pra cima, no jeitão dele. Fábio Santos. Bateu com perigo! Artilheiro também é! Felipe Luiz vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Fábio Santos. Ganha um arremesso lateral. Faz a bola esticada. Chegou tirando, isolando, mandando para longe. Xingou bem, foi pro fundo. Gabriel. William. Renato Augusto. Renato Augusto. Cruzamento feito. Cabeçada espetacular, a chance do gol! E é uma chance que o torcedor, é aquela que o torcedor primeiro prende a respiração, depois sai reclamando. Na hora que solta o ar é pra reclamar, fica aquele burburinho, tem que fazer o gol! Mas não pode perder. Num jogo desse jeito, você sai cara a cara com o goleiro, você tem que fazer o gol. Aí o Vidal. Até dá pra chutar, bateu pro gol! Esquentou de vez. Futebol na Globo aqui, emoção! Chega bem de ladrão ali. Renato Augusto. Fábio Santos. 40 minutos. Vai levando para o fundo, chegou na área. Arrascaeta. Foi boa a bola, hein? Fábio Santos. Renato Augusto. Vai na base do lançamento.
Everton. Lançamento foi feito. Opta pelo lançamento. William. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Foi derrubado, é falta. Mas o que é gozado é o discurso. Chega. Quero mais, hein? Perigosa falta, hein? Do jeito que tá o jogo, meio travadão, né? Sem nenhuma jogada articulada. Martelou, martelou pro gol! Gol do Flamengo! Você vai ver daqui a pouquinho quem é o mais, pode ser até agora, ó. Você vai ver quem é o mais escolhido no cartão, o que estava pontuando mais no jogo. Olha lá, 13,80, a pontuação desse momento é a maior pontuação da rodada até agora. Quem escalou vai se dando bem. Pela cara que o Caio fez, ele não escalou. O pior é que eu sempre escalo ele, mas hoje realmente ele ficou de fora. Puxa, cara. Não vamos nem comentar, né, Júlio? Virou o jogo. Esse, especialmente, está sendo um jogo estranho. Faz a abertura. A abertura é boa. Gingou. Olhou para a área. Vai voltar a pressão nesses momentos finais do jogo. Você acha aí em casa que o zagueiro, quando ele vai até a área para um escanteio, ele gosta da bola baixa? Aí o William. Na chance do gol! Foi buscar e meteu a mão direita na bola ao goleiro. Acredita na frase de que quem não faz toma? Ainda mais depois do que a gente viu hoje. Foi exatamente, resumindo em poucas palavras, tem toda a razão. Quem não faz toma, mas também quem não ataca não faz, né?
Muito bem, você vai ficar agora com as atrações, com as reportagens, com a equipe do Profissão Repórter, trazendo mais um super programa para você nessa noite de quarta-feira. Depois tem o Jornal da Globo, tem o Placar da Rodada, amanhã a cobertura completa no Globo Esporte. É só ficar ligado, obrigado a todos, grande abraço, futebol na Globo, aqui é emoção. Os jogadores se encontrando hoje para entregar as antigas suas medalhas.